Depois de 7 anos de mercado e de vender mais de 1 milhão de unidades, a segunda geração da HB20 chega com um novo visual, mais equipada, com um novo motor 1.0 turbo e mais segura. Mas será que é o suficiente para encarar os rivais? Não dá para começar esse vídeo sem falar do visual. A plataforma é a mesma, mas o design está bem diferente. O principal ponto polêmico aqui foi a dianteira. Teve gente que falou que a grade parece a boca de um peixe, de uma carpa. Os faróis são novos, eles já têm luz diurna de LED, mas o mais esquisito é que ele não fica ligado de forma automática durante o dia. Você vai ter que ligar ele em estradas e túneis. Como eu tinha dito, a base é a mesma, só recebeu reforços estruturais. Mas o carro está maior, ganhou 4 centímetros de largura, 2 de comprimento e 3 de entre-eixos. Essa, na verdade, é a medida que importa, o que garantiu mais espaço para quem viaja aqui dentro. Agora, roda aro 16 só para o HB20X, o aventureiro. Até a versão topo de linha, essa daqui, tem roda diamantada aro 15. O porta-malas continua com os mesmos 300 litros, é abaixo da referência do segmento, o Renault Sandero, que tem 342 litros, mas está na média dos rivais. O Argo tem exatamente 300 litros, o antigo Onix tem 280 litros, o novo deve ficar com essa medida também. Aqui a grande diferença são as lanternas, que ficaram bem parecidas com a do BMW Série 1. Agora, muita gente disse que o visual esquisito ia fazer o HB20 perder a segunda posição no ranking de veículos mais vendidos. Tá cedo para dizer, mas o HB20 vendeu mais em setembro. Foram 8.332 unidades em outubro, o primeiro mês de vendas da segunda geração do carro. O interior tá bem diferente, o painel foi todo redesenhado e apesar de ter plástico rígido, tem uma textura para parecer suave ao toque. Tem bastante porta-objetos, tem um nicho com tampa para colocar o celular, por exemplo. Tem 3 opções de revestimento, preto, cinza e marrom, esse aqui que a gente tá. Agora eu vou ter que concordar, esse painel de instrumentos com contagiro analógico e essa tela digital tá exatamente igual a do antigo Onix. O banco do motorista tem um bom ajuste comparado ao anterior. Quem teve ou tem o HB20 sabe que ele era feito por uma roldana que só levantava ou descia o assento. A coluna de direção também tem um bom ajuste. A tela nova tem 8 polegadas e ela fica quase na altura dos olhos para roubar menos a minha atenção do trânsito. Ela é intuitiva, é rápida e tem Apple CarPlay e Android Auto. Para mim aqui o que falta é sistema de carregamento por indução do celular, internet 4G e sistema concierge que já estão no Onix. Ah, tem outro ponto negativo aqui. O ar-condicionado é digital, mas não mostra a temperatura exata. Mas no geral, a lista de equipamentos é boa, tem até itens exclusivos para o segmento, como assistente de monitoramento de faixa, assistente de frenagem automática e alerta de colisão frontal. Mas isso, claro, só na versão topo de linha de quase 80 mil reais. Vamos ver agora lá atrás. O espaço aqui atrás aumentou bastante e, como a gente sempre faz, o banco dianteiro está ajustado para mim. Eu tenho 1,64 e sobra bastante espaço dos meus joelhos para o banco da frente. Também tem bastante espaço para a cabeça. Apesar de não ter entrada USB aqui, o túnel central é baixo. Agora vamos falar de segurança. O HB20 tem controle de tração e estabilidade com direito a heel holder, mas airbags laterais só os dianteiros. No total de 4 airbags. Vale lembrar que o Onix tem 6 airbags desde a versão de entrada. E aí, vamos dirigir? O novo HB20 é oferecido com motor 1.0 aspirado, 1.6 aspirado e um novo 1.0 turbo. É uma evolução do motor oferecido na primeira geração. Mas agora ele tem sistema de injeção direta de combustível. Vale falar que ele tem 120 cavalos, 17,5 kg de torque, mas ele só é oferecido nas versões mais caras e só essas versões têm aletas atrás do volante. Para mim, um dos principais pontos positivos desse carro é o desempenho. Para você ter uma ideia, na nossa pista de testes, ele fez o 0 a 100 em 9,3 segundos. Ele foi mais rápido que o Volkswagen Polo, que é mais potente e tem mais torque do que ele. Isso porque ele tem ótimas respostas em baixas rotações. O torque começa a aparecer em 1.500 RPM, o que deixa o hatch bem esperto, bem ágil, principalmente na cidade. A direção do HB20 é leve, precisa. A suspensão também é bem calibrada. E no geral, o HB20 é um carro silencioso.
Vamos falar agora de consumo. Nos nossos testes, ele fez 8,1 km por litro com etanol na cidade e 11,7 na estrada. Você pode até ter achado o novo HB20 com cara de peixe, mas na verdade ele tem muitos pontos positivos. É só uma pena ter que pagar quase 80 mil reais para levar o carro completo para casa. Ele agrada em desempenho e os 5 anos de garantia é mais um diferencial em relação aos concorrentes. É isso, gente. Tchau!